E, gente, mais de 700 mil pessoas morrem por ano no mundo vítimas de bactérias resistentes. São micro-organismos que simplesmente não reagem ali aos antibióticos. Para tentar, né, reduzir esse número alarmante, a Organização Mundial da Saúde está fazendo um alerta, viu? O uso de antibióticos precisa ser muito bem avaliado e só deve ser usado sob orientação médica. Como chamar a atenção para um problema invisível aos olhos? No mundo, 700 mil pessoas morrem por ano vítimas de bactérias resistentes aos antibióticos. É um número bastante alarmante, principalmente porque a gente tem a perspectiva de que ele venha a piorar no decorrer dos próximos anos. Na realidade, muitas infecções com potencial grave vai ser cada vez mais difícil de serem tratadas, porque a resistência bacteriana resultante do mau uso dos antibióticos vai promover resistência aumentada e dificuldade de tratamento desses pacientes. Antibióticos só devem ser utilizados no tratamento de infecções bacterianas e sob prescrição médica. Como sua eficácia está relacionada ao agente causador da infecção, nem todos os antibióticos servem para as mesmas funções. Para vírus, não se pode usar antibióticos, não se deve porque eles não são eficientes. Mas, por exemplo, a dor de garganta é um quadro infeccioso viral em mais de 90% dos casos. Mas as pessoas usam antibióticos, né? E com isso, muitas vezes, você está usando inadequadamente. A resistência aos antibióticos acontece quando a bactéria se modifica em resposta ao uso desses medicamentos. É a bactéria que fica mais resistente e não nós, seres humanos. O uso inadequado desses medicamentos faz com que as bactérias mais sensíveis sejam eliminadas. No entanto, as mais fortes permanecem e se multiplicam. É por isso que todos os anos o mercado lança antibióticos cada vez mais potentes para tentar acompanhar a resistência dessas bactérias. Os que a gente mais vende é o de amplo aspecto, né, que geralmente é usado para garganta, infecção respiratória, sinusite. O uso de antibióticos foi um avanço na medicina, mas ao longo dos anos o uso desse medicamento se tornou excessivo ou sem necessidade. Por isso, a Organização Mundial de Saúde criou uma iniciativa para conscientizar a população sobre os riscos desse tipo de medicamento. A orientação é para que os médicos prescrevam menos antibióticos. Existe uma prescrição muitas vezes inadequada e também a necessidade da população pedir menos antibióticos para os médicos, porque isso é extremamente comum, né? Então, o mau uso, né, dos antibióticos, tanto porque eles sejam prescritos em demasia ou quanto eles são pedidos em excesso pelos pacientes, acaba fazendo com que o uso deles seja exagerado. No Brasil, a venda de antibióticos era livre até 2010, quando a Anvisa determinou que só fosse comercializado com receita que fica retida na farmácia. Um antibiótico tem que ser por avaliação médica, né? Não é qualquer medicamento que você toma. E para a gente ficou melhor porque a gente ficou mais seguro. Antigamente eles vinham na farmácia e achavam que a gente era obrigado praticamente a estar vendendo aquele antibiótico, né? E não era assim, bem assim. Se depender da dona Ruth, antibióticos só se não houver opções. E ela tem um motivo forte para evitá-los. Há 20 anos ela sofreu um acidente de moto e fraturou o fêmur da perna direita. Passou por várias cirurgias e durante esse processo contraiu uma infecção hospitalar. E aí começaram as idas e vindas ao hospital, sempre acompanhada de muita dor. O médico fez a primeira cirurgia, já deu errado. Na primeira, que eu fiz numa quinta-feira, aí no sábado eu tive que voltar para o centro cirúrgico, fazer de novo. Tive começo de trombose, né, na primeira cirurgia. Aí, de lá para cá foi só luta, porque todo mundo entra no hospital com 3, 4 dias, uma semana, no máximo vai embora. E eu já fiquei 35 dias logo de cara, né? Hoje ela vive com sequelas. O corpo já não responde aos antibióticos que deixaram de ser eficazes e ainda causam efeitos colaterais. E eu tomando antibiótico com baixa resistência, com anemia, com tudo, e não podia tomar remédio para anemia, tinha que ser com uma alimentação para combater a anemia. Muito difícil. Enfrentar um problema originado pelo uso excessivo dos medicamentos requer a participação de todos. Então, antes de tomar antibióticos, é importante que as pessoas busquem orientação.